Fala galera, Gustavo na área e hoje nós vamos fazer aqui um masterclass, o vulgo aulão de resolução de questões com HP 12C. Não vou colocar a câmera aqui para podermos ter um pouco mais de espaço para fazermos anotações e os cálculos. Então vamos já, sem muita enrolação, começar. Para o Gustavo ter uma renda mensal perpétua de R$ 2.500, constante em termos reais, com taxa de juros nominal de 1,2 e a taxa de inflação esperada de 0,5. Ambas as taxas, se aqui não foi notificado qual é a taxa, se é ao mês, se é ao ano, mas aqui a inflação ela foi informada ao mês, nós vamos considerar que também a taxa nominal é ao mês, tá bom? Deverá possuir em uma aplicação financeira o saldo D. Então, primeiro nós precisamos encontrar a taxa real. Então, nós vamos colocar aqui 1 mais taxa nominal dividido por 1 mais taxa da inflação. Vamos já buscar a nossa HP 12C. Lembrando que aqui eu já vou fazendo parecido com o que eu faria na prova, tá bom? Numa prova. Então, eu não vou colocar aqui, por exemplo, 1,2 dividido por 100. Não vou pegar 0,5% e vou dividir por 100. Eu vou fazer um pouco mais direto. Mas se você não sentir ainda confiança para isso, você pode sim vir aqui, por exemplo, e colocar 1,2. Enter. 100 divide 1. Mas você pode fazer dessa maneira, não tem problema nenhum. Mas se você sentir confiança e isso vai fazer você ganhar tempo, você pode fazer diretamente, tá bom? Então, 1,012, enter, 1,005, divide 1 menos 100 vezes, nós temos aqui a nossa taxa real de 0,6965. Vamos trabalhar com 5 casas decimais, ou melhor, 4 casas decimais, tá bom? Então, 0,6965, 0,6965, é a nossa taxa real. E agora, basicamente, nós precisamos fazer o cálculo. Vamos limpar a calculadora para via de dúvida. Coloca 0,6965 será a nossa taxa. O período ele é perpétuo, então vamos colocar aqui vários noves para representar a perpetuidade. O valor que o Gustavo está querendo de renda é R$ 2.500. Ele está querendo receber esse valor, então é positivo, é a PMT perpétua. E o quanto que ele vai precisar ter em uma aplicação financeira que rende esses 0,6965, vamos chamar o PV. Então ele precisa ter R$ 358.937,54. Vamos escrever isso aqui. 358 937. Vamos até colocar os centavos. 5449, 54 centavos. Se nós estamos falando numa renda em reais, lembra que a resposta ela precisa estar em reais também. Se você for fazer uma prova de concurso, algo do gênero, e não colocar o cifrão que é representado no enunciado, essa questão ela pode ser considerada errada. Então, sempre se atenta em colocar o cifrão. Então, essa é a nossa resposta. Beleza? Vamos para a próxima questão. Uma pessoa investiu a quantia de R$ 80.000 no dia 2/1/2019 em um fundo de investimento de renda fixa de curto prazo.
O valor da cota na data da aplicação era de R$ 20. No dia 31/5/2019, o valor da cota estava em R$ 21, quando houve antecipação do imposto de renda come cotas. Com quantas cotas o investidor ficou após a antecipação do imposto de renda? Esse tipo de questão ela parece um pouco complicada, mas nós precisamos fazer por etapas. Então, primeiro ele investiu 80 mil, né? Então já vamos escrever aqui, ó, 80 mil é o primeiro passo. Quando custava R$ 20, então o que que nós vamos fazer? Nós vamos dividir por 20 para encontrar a quantidade de cotas que ele comprou. Então, 80 mil. Enter. 20. Divide. Ele comprou 4 mil cotas no dia 2/1/2019. Fundo de investimento curto prazo. Já vamos deixar aqui embaixo, ó, marcado para nós lembrarmos que a antecipação do Come Cotas é de 20% sobre o rendimento. No dia 31/5/2019, o valor da cota estava em R$ 21, quando houve antecipação do imposto de renda ao Come Cotas. Com quantas cotas o investidor ficou? Então, aqui nós não precisamos nem fazer conta para saber o quanto ele teve de lucro. Se ele comprou por 20 e está a 21, significa que ele ganhou R$ 1 por cota. E como ele tem 4 mil cotas, nós multiplica aqui, eu vou colocar 4K, significa que ele teve R$ 4 mil de rendimento nessa operação. E agora nós precisamos saber o quanto é 20% desses R$ 4 mil. Então vamos confundir, ó, 4 mil cotas, né? Vamos até escrever. E aqui é R$ 4 mil de rendimento. Aonde vai ser tributado 20%. Então nós vamos vir aqui. Os 4 mil já estão aqui da nossa resposta em quantidade. Vamos usar ele mesmo. 4 mil, enter. 20% menos. Então ficou R$ 3.200 de rendimento. Agora ele quer saber o quanto ficou de cota pro investidor. Então, o que que nós vamos precisar fazer? Nós vamos somar os 80 mil aplicado. Esse resultado nós vamos dividir pelo valor da cota naquele dia, que seria R$ 21. Então, como que fica na calculadora? Vamos limpar, vamos deixar limpa. Não precisava, mas por intuição, às vezes você pode achar que vai atrapalhar o seu cálculo. E se você acha que atrapalha, limpa e coloca tudo de novo, as informações. Eu não recomendo, né? Da mesma forma que cálculo simples, eu não recomendo. Mas aqui nós estamos fazendo um passo a passo mesmo, para deixar um pouco mais de confiança na hora de fazer. Então, os 80 mil mais os R$ 3.200 dá. Do rendimento da operação, ficamos com 83.200. E agora nós vamos dividir isso aqui por 21. Então, enter. 21, que é o valor da cota, divide. Então, o investidor, ao final, ficou com R$ 3.961,90 cotas. Aí você pode perguntar, 3.961 e 90. Você pode até estar se perguntando, mas como assim está dando número quebrado? Exatamente. É, o Come Cotas normalmente ele vai dar assim. É, no final, cotas com número quebrado, com número decimal. É normal isso, tá bom? Pode ser um pouco contraintuitivo, mas pode acontecer sim isso, tá bom? Então, nossa resposta aqui ao final, né? Com quantas cotas o investidor ficou? Após a antecipação do imposto de renda, ficou com 3.961 cotas, 90, quase uma cota inteira. Beleza? Bora aqui para a próxima questão.
Tendo uma capitalização composta em quantos bimestres? Um capital no valor de 30 mil gera um montante de 46.789,76, a taxa de 2,5 ao bimestre. Questãozinha também bastante tranquila, é só colocar as informações. Então vamos lá. Capitalização composta, então é o que nós usamos aqui nas nossas teclas financeiras. Vamos limpar a calculadora. Então, o um montante inicial de 30 mil, se eu estou aplicando, lembra? CHSPV, se eu estou aplicando, eu estou tirando dinheiro do bolso, gera um montante de 46.789,76. Eu vou resgatar esse valor, então, FV. A taxa, ele quer saber em quantos bimestres e ele entregou uma taxa ao bimestre. Então, tá bastante tranquilo, não precisa fazer equivalência de taxa aqui. Então, nós colocamos uma taxa de 2,5 e ele quer saber quantos bimestres. Agora é só chamar o N e a resposta é 18 bimestres. É a nossa resposta. Em 18 bimestres. Chega-se aos 46.789,76, aplicando 30 mil reais. Se você quiser tirar a prova disso, é só você vir aqui limpar essa calculadora novamente, coloca os 30 mil, CHSPV, 2,5 é a taxa aí, 18 é o N, e chama o FV, ele vai te entregar exatamente o valor de 46.789,76. É o famoso tirar a prova real. É só você fazer o cálculo inverso, substituir as. E aí aqui você também consegue, por exemplo, colocar 30 mil, se você quiser. 30 mil CHSPV, 46.789,76. É o FV, 18 é o N. Qual é a taxa? A taxa é 2,5. Então você consegue aqui de diversas maneiras tirar a prova real. Você também consegue colocar o N, o I e o FV e chamar o PV que vai dar lá os 30 mil de aplicação. Beleza? Vamos já deixar limpo aqui a calculadora. Vamos passar para a próxima questão. Em um mesmo dia, Gustavo adquire três títulos de renda pré-fixada. Títulos de renda fixa pré-fixada. Faltou a palavrinha fixa ali. Com mesma rentabilidade, porém com valores e prazos diferentes. Sabendo que os valores de aquisição desses títulos foram de 800, 950 e R$ 1.350, e que os prazos correspondentes são 235, 210 e 188 dias, respectivamente, calcular o prazo médio ponderado dessa operação. Então lembra que eu falei para vocês que o peso vai ser computado em segunda ocasião e o que você quer fazer a ponderação em primeiro, como eu passei. Então, no caso aqui, nós queremos o prazo médio. Se nós queremos o prazo médio, nós estamos falando dos dias. Então, os dias 235. Isso aqui ficou parecendo um 5, tá? Um 3. 235, 210 e 182. São as nossas primeiras informações que vamos colocar na HP. E depois nós vamos colocar o peso, né? Então, 800, 950 e 1.350. Nem liga para essa letra, escrever com mouse não é fácil. Então, vamos chamar nossa HP. Já limpei a calculadora, mas limpa de novo, não tem problema. Então, lembra como eu ensinei na aula de média ponderada. Coloca lá, 235. Enter. 800. Somatório mais. 210. Enter. 950. Somatório mais. 182. Enter. 1.350. Somatório mais. Colocamos todas as informações necessárias. Agora nós chama X barra W, que é a média ponderada. E aqui está o nosso resultado. Qual que é o prazo médio ponderado dessa operação? 204 e 26. Vamos arredondar isso aqui. 204
e 26, no caso, são dias, então 204 dias, 26 é a nossa resposta. Beleza? Bora já para a próxima questão. Um capital de 12 mil reais foi aplicado a juros simples de 15% ao ano durante 4 anos e meio. Quanto essa aplicação renderá de juros? Então, vamos fazer cálculo de juros simples, mas temos que lembrar uma regrinha como que é. Os juros têm que ser expressos ao ano, então aqui ela já está o ano, maravilha, 15. Mas o prazo tem que ser expresso em dias. E aqui está expresso em ano, então são 4 anos e meio, que basicamente nós vamos multiplicar por 360, que é o ano, né? Então 4,5 vezes 360 para saber a quantidade de dias e aí posteriormente fazer o cálculo. Então chama HP, limpa ela, FREG, FFIN ou só FREG? Mas por via das dúvidas, eu sempre uso as duas, tá bom? Para garantia, para que não tenha nenhuma informação financeira que pode, numa eventualidade, prejudicar o seu cálculo, tá bom? Então vamos colocar aqui já, ó, 4,5, Enter. 360 vezes 1.620 dias é o N. 15 é o I. 12 mil é o que nós estamos aplicando. F, interest, ele entrega para nós nessa aplicação, os juros da operação será de R$ 8.100. R$ 8.000. Lembrando que, né, vamos pegar aqui, vamos pegar a borracha, deixa eu limpar isso aqui. Pega de novo. Lembra que ele está em reais, coloca a resposta em reais. Então, R$ 8.000. E R$ 100. Não tem tanta necessidade da casa decimal, mas se quiser, coloca por dúvida. Lembrando que você tem que colocar assim a unidade monetária que está sendo usada, se for, por exemplo, em um concurso, se for alguma prova de certificação que tenha as alternativas já, normalmente ele já vai ter esse cifrão, mas sempre tenha isso em mente. Se ele te deu em reais, usa sempre em reais. Colocar isso não vai te prejudicar, mas não colocar pode te prejudicar. Então sempre lembra disso aqui, porque é importante, beleza? Bora já para a próxima questão. Uma aplicação pelo prazo de 18 dias úteis rendeu 0,90. Qual é a taxa anual equivalente para essa operação? Então vamos lá, nós temos 0,90. Mais uma vez a letra sai linda. Para 18 dias. 18 dias úteis. Qual é a taxa anual equivalente para essa operação? Vamos chamar nossa HP. Vamos limpar a HP. E aí lembra daquela regrinha, daquela sequência que eu passei. Então, 100, CHS, PV. Qual é a taxa conhecida? 0,90. Prazo desconhecido dividido pelo prazo conhecido. Padrão brasileiro, 252 dias para o ano, né? Nós queremos uma taxa anual. Então, prazo desconhecido, Enter, 18, divide, é o nosso N. Chama o FV, 100 menos a nossa taxa anualizada para essa operação é de 13,30. 36,43% é a nossa resposta. É isso, né? 36,43. Então, parece difícil, né? Ah, 18 dias úteis, então assim agora. Mas é só lembrar do padrão brasileiro 252, via de regra, tá bom? Tem alguns anos que tem um pouco mais, tem alguns anos que tem um pouco menos. Mas para efeito de cálculo, sempre usa 252 dias úteis no presente momento. Não sei se quando você estiver assistindo vai mudar, acho bem difícil.
Mas esse é o padrão anual. Lembrando lá que 360 dias é o ano comercial e 365 ou 366 é o ano civil, normalmente usado o ano comercial dentro do mercado, que trata todos os meses com 30 dias. Beleza? Bora já para a próxima questão. Sabendo que a taxa de uma NTN-B indexada ao IPCA, sem pagamento de cupom de juros e prazo de um ano é de 5,75 ao ano, ou melhor, 5,79 ao ano, e que a taxa da LTN é de 13,79 ao ano também, então tá tudo ao ano, não precisa igualar a grandeza. Para o mesmo prazo da operação, mesmo prazo, maravilha. Podemos dizer que a inflação implícita projetada no mercado de títulos é de. Então, inflação implícita é a mesma coisa que futura. Tá bom? Então, lembra que a palavra implícita ela vai representar futuro. Então, inflação implícita. E como que nós vamos descobrir qual é a taxa que o mercado está projetando? Parece difícil, parece que tem que fazer muito cálculo, parece que tem que ser um crânio. E na verdade é só você fazer a taxa real, né? Faz aqui, ó, 1 mais taxa nominal dividido por 1 mais taxa da inflação, né? Vamos considerar assim. Então, você vai aplicar aquela fórmula lá que não tem segredo. Então, 1,1379, certo? Taxa aqui da LTN, Enter. 1,0579 divide 1 menos 100 vezes. Nós chegamos na inflação, na taxa implícita da inflação de 7,5622. 7,5622. Então, essa é a inflação implícita pro período projetado pelo mercado. Parecia difícil, mas não é. Basicamente, você pega a taxa da LTN e divide pela taxa da NTNB. Né? Lembrando que divisão de taxa você tem que ser por fator. Então, divide essas taxas aqui por 100, coloca 1 para ficar 1 mais essa taxa dividida. Só fazer a divisão, tira o 1, multiplica, igualzinho nós fazemos uma taxa de inflação. E nós chegamos no resultado. Beleza? Bora já para a próxima questão. Gustavo investe R$ 12.000 em um VGBL com regime regressivo de imposto de renda pelo prazo de 15 anos, 180 meses. Esse plano teve rentabilidade mensal de 0,60%, então ao mês. Qual será o valor de resgate líquido do mesmo? Olha essa palavrinha aqui, pega muita gente desprevenida. Por quê? Porque ele pode vir aqui, ó, basicamente, ó, coloca 12 mil. E aí a questão vai ser até engraçado. A questão ela faz questão de facilitar a coisa para você. Por quê? Porque ele fala 15 anos, ó, ele tá falando aqui, ó, 15 anos, mas ele vai tirar até a quantidade de meses, porque a taxa ela tá ao mês. Então você vai trabalhar com o prazo em mês, porque até é mais fácil de se fazer o cálculo. Então fica maravilha, né? Parece tão simples. Nossa, ela já deu aqui. Não lembro se eu coloquei PV, mas vamos colocar de novo aqui, ó. 12.000 CHS, PV, a taxa, ponto 6. Nem fala de taxa real, taxa nominal, só te entrega a taxa, então você trabalha com ela. 180N, FV, toma. Resultado, 35.222,30, ou 31 centavos. Colocar, por se tratar de dinheiro, coloca F2 aqui, vai dar 31, né? Por regra de arredondamento. Mas, na verdade, ele quer saber o valor líquido da operação. Ele quer saber o valor líquido. Então, 35, 2, 2, 2, 31. 35, 2, 2, 2, 31. Mas você tem que fazer a tributação da diferença. Por quê? Porque você aplicou 12 mil. Então, você tem que subtrair esses 12 mil. Que no caso aqui, isso aqui é Enter 12 mil. Menos. Então, no caso, foi 23.222,30. Foi o rendimento da operação. Então, você tem que tributar.
A tabela foi regressiva, né? E nós estamos falando de VGBL, então VGBL é só sobre o rendimento, né? Se fosse, por exemplo, PGBL, o tributo seria em cima desse valor total, porque paga em valor, paga em cima de tudo, mas como é VGBL, nós vamos pagar só em cima do rendimento. 15 anos, tabela regressiva, acima de 10 é 10%. 10%. Então, nós vamos pegar isso aqui, Enter, 10%, menos, tributamos, tá líquido. Agora, traz de volta o que foi aplicado, 12 mil, mais. Então, o resultado, 32 mil, mais uma vez, ó, não esquece R cifrão, que nós estamos falando de reais, tá bom? 32 mil. 908 centavos e 7 centavos por regra de arredondamento. Então essa é a resposta, o resgate líquido, o valor de resgate líquido da operação, beleza? Não pode confundir com esse valor aqui, que é o valor bruto, né? Sem fazer a tributação. Lembrando que esse líquido, ele representa a tributação, né? Líquido de taxas e impostos. E, por exemplo, taxa real é livre do efeito da inflação. Então, lembra dessa sacadinha. Líquido é de imposto de renda, real é já descontado a inflação. Beleza? Bora aqui já para a próxima questão. Um computador é oferecido em uma loja com juros de 2,5% e pago em seis prestações, um mais cinco. Olha, não pode esquecer isso, senão dá uma baita diferença. De R$ 1.000, né? Então, seis prestações de R$ 1.000. Qual o preço à vista desse produto aproximadamente? Chama HP, limpa ela aqui e agora é só fazer o cálculo. Vamos lá. Vamos já informar a taxa, dois pontos. Pera aí, deixa eu limpar aqui. Vamos ativar já. Tecla Begin, né? Porque nós estamos falando de antecipada, um mais. Vamos colocar aqui a taxa, 2,5. O período são 6, né? Porque é juros de 2,5 e 6 prestações. R$ 1.000 de pagamento, né? Então, CHS, APMT. E ele quer saber o preço à vista desse produto. Preço à vista, R$ 5.645,83. 5, 6, 4, 5 e 83. Vez ou outra eu estou usando aqui como vírgula, que é o padrão americano. Às vezes eu uso ponto, enfim. Mas vocês sabem que está representando aqui. Se eu usar vírgula aqui, significa que eu estou no padrão americano. Se eu usar o ponto, é que eu estou no padrão brasileiro. É hábito mesmo, e ainda mais olhando a HP aqui, acaba sendo intuitivo. Resposta correta, 5.645,83. Não tá certo. Por quê? Porque tem o cifrão para se colocar. Nossa, deu uma travada no mouse e fez isso. Esquece esse traço ali, tá bom? Então, para nós aqui, a resposta correta é essa. Beleza?